Hoje o Sonic e os seus amigos vão conhecer a turma do Ronald McDonald's. E se eu oferecer um hambúrguer para o Knuckles, eu posso até engordá-lo ou deixar o Sonic mega lento. Mas uma coisa eu posso afirmar: eles vão odiar a turma do Ronald. Então assista o vídeo completo para saber o que vai acontecer. Já estou aqui em Green Hills e agora a primeira parada é a casa do Knuckles, galera. Vamos ver se ele vai adorar um hambúrguer com o Papa Burger. Isso aí. Ai, deixa eu ir lá. Ai, será que tem campanha? Ai, não tem campanha. Ó, de casa. Olha lá. O que tá falando aí? Ah, o cachorro vermelho. Ué, tem um pirralho aqui. O que foi, pirralho? O que foi o cachorro vermelho? Ué, você veio da minha casa e tá me chamando de cachorro vermelho? Vou dar um cascudo em você. Calma lá. Eu vim aqui te entregar um presentinho. Um presente? Isso presente? Aí. Bom, como você parece um cachorro muito em forma, eu vim te entregar nada mais, nada menos do que hambúrguer. Hambúrguer. Dois para primeiro, você. Eu não sou cachorro nenhum. Não? Você não, é o quê? Eu sou um... Como é que eu posso explicar? Cachorro. Você? Não Pudo. Sou cachorro, mas você que eu sou no início. Rottweiler. Eu sou. Pitbull. Rottweiler o quê? Chihuahua. Vou dar um cascudo. Não, tá bom, tá bom. Olha só. Agora você pode comer esses hamburguinhos como um presente do seu amigo Papa Burger. Hambúrguer, né? Isso aí. Hoje é dia do podrão mesmo, então dois hambúrguer não vai fazer mal pra mim, não. Aqui. Até que tá bom, hein? Gostei demais. Nossa, e aí? Que... Engole tudo! O que, que você achou? Eu achei muito bom só. Que é isso? Ah, eu acho que você está um pouco gordo! O que você fez comigo? Ah, eu nada! Foi você que fez! Você que quis comer todos esses hambúrgueres! Ah, seu moleque, eu vou te pegar! Papa-burger! Nossa, eu fiquei muito cansado, eu acho que eu me exercitar. Ai, galera, muito bem. Parece que o Knuckles foi se exercitar. Então agora, eu acho que eu já sei quem vai ser a minha próxima vítima. Digamos que a Amy Rose. Deixa eu virar aqui. Nada mais, nada menos do que o Ronald McDonald. Vamos ver se ela vai ter medo desse palhaço. Uhul. Olá, garotinha. Tudo bem com você? Oi? Oi! Por acaso você gosta do quê? McLunch Feliz ou um Whopper do Burger King? É, pra falar a verdade, eu não tô com fome, não. Não, eu é? Que peninha! Pois agora você vai se ver comigo, garotinha. Isso aí! Você vai logo ver. Você vai para a prisão, garotinha. Isso aí, o quê? Volta aqui! O quê? Onde que você vai? Pra onde? Vai pra lá, garotinha! Peraí, eu tô escutando alguma coisa. Vai. Peraí. Embaixo! Ah, vem cá! Ai, eu te peguei! Você vai pra cá! Ótimo! Agora você vai se ver comigo! Ela sou um palhaço bobão! O que é isso? Quem é que tá me atrapalhando aqui, hein? Calma! Calma aí, eu vou te ajudar a soltar ela agora, seu palhaço! Eu não vou soltar ela nunca! Sabe por quê? Por causa que ela disse que não estava com fome de comer Big Mac! Eu tô atrás de você! E daí que ela não tá com fome de comer Big Mac? Ela não tô mesmo, acabei de almoçar, já falei! Ai, por isso você vai ficar presa para o resto da sua vida! Só porque ela almoçou! Isso não faz nem sentido, palhaço! Solta ela agora! Nina, não! Se você estiver com fome, você vai comer McLunch Feliz! Nada além disso, porque se você comer outra coisa, você vai preso igual ela. Tá, se eu comer esse tal McLunch aí, você solta ela? Pensando bem, você parece ser um rato azul muito ligeiro, né?
eu sou bem rápido, quer ver? Uou! Uou! Oi, Francesco! Olha só! Você tá rápido! Olha só! Então, é o seguinte... Ó, eu tenho que pedir desculpas para você. Eu acabei prendendo ela, então eu vou... Já eu vou liberar ela. Então, antes disso, eu quero que você coma esse Big Mac aqui. Então já pode almoçar. Aham, pode comer, que eu vou soltar ela logo, logo. Que beleza, então. Calma aí que eu, é meu. E aí, o que você achou? É gostoso. Eu prefiro o Donut. Ah, é? Pega mais um aqui. Olha só aqui no chão. Come mais um. Tá, isso aí. Agora eu comi dois. Só por causa da Amy, não... Toma cuidado para não engordar, não é mesmo? Relaxa, eu não vou engordar. Você pode soltar ela agora? Mas é claro que não! Então quer dizer que eu comi esses hambúrguer nada? Eu tô isso mal. Aí, ué? Ninguém mandou você comer esse hambúrguer tão rápido! Eu vou te pegar! Ai, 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 você não vai me pegar! Volta aqui, palhaço! Por isso, lerdo! Porque você comeu um Big Mac e ele tirou a sua velocidade! Ah, é por isso que ninguém compra no seu restaurante! Esse Ah, é? Então eu quero ver como você vai salvar ela agora. Você não consegue nem ao menos me pegar! Ai, nossa, palhaço idiota! Eu sei alguém que pode quebrar essas grades com um soco! Nego! Nego! Socorro! Eu tô chegando! Aí! Nele! Achei! Boa! Que foi? Olha só, tinha um palhaço imbecil aqui e ele prendeu a Amy Rose e ainda por cima me deu um hambúrguer. Eu fiquei. Olha só, não consigo nem correr mais! Peraí, Sonic! Tá ouvindo isso? Então... Tem um Nugget ali andando. E aí, o Nugget roxo? Ele deve ser amigo daquele palhaço. Pega ele. Ele deve conhecer aquele pirralho também. Cachorrinho e rato azul. Tudo bem com vocês? Eu não sou um cachorro, não. Não? Eu não sou um rato, eu sou um ouriço. Ué, mas... Peraí. Você, cachorro vermelho, você não estava gordo? É, o seu amiguinho, sei lá se você conhece ele, acabou me deixando gordo com aqueles hambúrgueres. O quê? Eu não acredito! E como você ficou tão magro, tão rápido assim? Eu tenho uma fonte de exercício super pesado que me ajuda a ficar assim. Me desgaste um pouco, mas pelo menos eu tô magro de novo. Olha! Agora, já que você tá pronto pra batalha, para de enrolar, Knuckles. Dá um soco naquela mureta ali e tira aí no... Calma lá. Deixa eu falar com o seu amigo, porque ele parece um pouco cansado. Você está com sede de milkshake? Milkshake? Não, é uma pedida, na verdade. Isso! Então eu lhe entregarei um Grimace Shake! Um milkshake especial do McDonald's! Do McDonald's? Da onde veio o hambúrguer que eu comi, Knuckles? Não come isso aí, Knuckles! Pode tomar tudo! Calma, é só um milkshake. Da outra vez eu comi dois hambúrgueres pra ficar gordo. Um milkshake só não vai matar, não. Deixa eu beber aqui. Isso aí! Você acabou de falar que comeu os hambúrgueres também! Não, é hambúrguer! Isso aqui é milkshake! Isso aí! E aí? Sabor de framboesa. É feito de quê? Bom, é uma espécie de blueberry pra deixar roxo! Você é burro, Knuckles! Eu tô roxo! Isso aí! Acredito que você também conseguiu me enganar! Vem cá que eu vou pegar você! Tá cansado? Você tá fraco, hein? Eu não tô fraco, eu nunca tô. Agora você virou um cachorro! Oxa! Que isso? Não acredito, eu tô fraco. Você perdeu sua força. É, eu perdi minha força. Isso aí. Agora você é um rato lerdo e um cachorro fraco. Eu perdi a minha velocidade. E o Knuckles perdeu a força. Isso aí! Não acredito! Ai, que droga! Eu trabalhei pra ser bonito, sim! Ai, que droga! A gente vai ter que sair daqui, Knuckles! Não podemos fazer nada com eles! Nossas amizades!
Gol! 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 Você? Parece que eles esqueceram de você.